É o Sonic que tá tocando. Tira aí, vai. Você tá arrumado, hein, Boguinha? Ó, ó. Bonito, eu, velho. Minha mãe me arrumou aí pra vir cá tirar foto. Tá normal, menino? Jeca da tu? Jeca da tu? Ô, não, mano. Eu tô bem ali com o manhão. Mascareta, não. Cremosinho? Olha o cremosinho do grau. Fala aí galera, Fred Paco aqui na área para mais um vídeo no canal da Paco Bikes. E aí, se você nunca entrou no canal, seja bem-vindo aqui o canal. Tudo que pode te ajudar em BMX, Aro 26, Wheeling, Freeride, Dirt Jump e é isso aí. Como vocês podem ter acompanhado a gente aqui no Instagram, a gente recebeu tanto de quadro, ali tá cheio de quadro, gente. E um montão de... chegou hoje isso aqui, são aros Belume Freeride para disco e para V-Brake também. E a gente recebeu um tanto de canudos vermelhos. Tinha uma galera procurando isso aí e tava em falta. E também umas coisas de aro 20 aqui. Mas hoje nós estamos aqui com o nosso queridinho Boquinha. Arruma o cabelo. Eu tô aqui, virar a cama pra cá. Aqui, velho. Aí, ó. Tá vendo? Tá se vendo? Ó. Deu pra ver esse espinho ali. E aí, o Léo, ó. O Léozinho, os adesivos. Então, pra quem não conhece, o Léo é que faz as pessoas personalizações dos adesivos dos quadros do Boquinha. E a gente juntou aqui, a gente recebeu uma quantidade limitada de quadros vermelhos, esses aqui, e aí, tem mais lá, ó, tem mais ali que a gente está preparando, tem mais lá, e a gente recebeu 40 quadros, vieram todos aqui para a loja, não tem outros aqui no Brasil, 2021, vermelho, é uma linha especial, tem uma, aqui não sei se vai aparecer, gente, mas ele tem um dourado, tipo, brilhante nele, não sei se vai aparecer direito, mas aí a gente recebeu aqui na loja toda essa linha, que a gente acabou fazendo uma parceria com o Mestre Boquinha. Gostou do meu cabelo? Separado, separa ele assim, ó. Mãe me arrumou eu pra me pagar. E com o Léo, então, a gente pensou aqui nos adesivos e o Boquinha vai explicar tudo que veio nele. Ô Boquinha, pega esse aqui, ó. Deixa esse aí pro Luiz, ó, o Luiz Mau Elemento. Cola esse direito, velho. Cola esse direito, hein? Esse vai ser, nossa, esse vai ser o Mogli vai atrapalhar esse aí. Esse vai ser premiado, tá? Quem não, pegar não, esse não, aqui... faz direito, galera. E aí o Boquinha tá aqui com um modelo já pronto. E ele vai explicar a diferença que ele fez. Edição limitada 2021. Fortrix, né? Fortrix, olha, ó. Aqui eu pus um pouco de adesivo aqui também. Adesivo é isso. E aí, só isso?
Tá, mas explica os adesivos, velho. Ó, vamos aqui, lá, vamos lá. Aqui tem, tipo... Como o negócio é mais de grau, usa mais pra grau, então nós pensamos o grau vem de onde mais? Da favela, da comunidade. Então nós pensamos, porque é uma comunidade, o menino soltando pra pagar. Um Cristo aqui em cima, aqui, ó. Ô, Boquinha, chegou os ingressos lá pra mim, Zé. E... Não, daqui a pouco eu pego. E isso aqui é eu, um menino dando grau aqui também. E meu Instagram. Tem um aqui também, ó, que todo mundo gosta, né? É, isso aí é assinatura sua. Aí aqui, ó, quando você montar a bike, de longe já vai dar pra ver escrito Gils assim, ó. Tipo, o aspecto de pegando lá de baixo já vai dar escrito Gils. É, lembrando que, gente, esses adesivos é o que vem no quadro mesmo. E o que ele tá mostrando é a gente que fez a mais. A mais. E aqui também, ó, a frase aí, ó. Ó, a frase especial. Ó, no país do futebol, minha paixão é o grau. É. Aí a gente colocou aqui também, ó, mais um Fortrix aqui. Quando tirar uma fotinha da bag aqui, vai ter escrito Fortrix aqui. O Instagram do homem ali, né? Do Léo ali, o cara dos adesivos. Produção, tem mais um adesivinho da Jus aqui, ó, bonitinho. Do outro lado aqui também, ó, a mesma coisa. É, dos dois lados, então. Ih, ó, bonitão. E que tem Jus aqui. Tem Gil, tem em todo lugar. É, em todo lugar pra passar que é da Gils. É isso aí. Por enquanto a gente vai isso aqui, vamos melhorando. E lembrando que nós vamos passar um quadro desse. Boquinha vai fazer o quê? Pode falar. O que você vai fazer? Vou sortear. Totalmente grátis. Mas só o quadro? Qual que é o projeto? Pode falar aí, porque a galera vai te tô seguir. Tô querendo montar a bike com a Storm, o guidão Hoop Pub, uma mesinha, ó, slick, uma coroa slick assim, um cubinho bacana assim, pra sortear a bike montada com esse quadro. Qualquer um pode dar sorteio? Você não, vamos bater. Moglinho. Aí, ó. Que é isso aí? Hã? 4 dias. Então é isso aí, gente. Um videozinho rápido mostrado aí. Vamos ver se dá para aparecer direito esse. Essa purpurina não é uma luz muito forte, gente. É no sol que parece que ele é meio dourado, né? Assim vai parecer vermelho, não adianta. Purpurina. É purpurina. Mas então, gente, é isso aí. Como um pouquinho falou. Ele vai montar um quadro desse, uma bike, então não vai ser um quadro, ele vai sortear uma bike com aquele quadro ali em breve. Então se você não segue ele, segue ele lá no Instagram, ele faz os sorteios por lá. E espero que vocês tenham gostado, o vídeo rapidinho só para mostrar aí, edição limitada, Fortrix vermelho, Boquinha, o Léo, que é o dos adesivos, e a Paco Bikes junto com o pessoal da Gils. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aí o que você acha do quadrinho aí, edição limitada. E se inscreva se você não é inscrito e precisando de alguma peça, você sabe onde encontrar. Temos aqui todo o que você precisa para sua bike em todas as quantidades, variedades possíveis. Então valeu, galera, e até a próxima.